E bom dia, meus amores. Começando o vlog assim, com esse sorriso no rosto, porque o grande dia chegou, gente. Hoje será meu casamento no civil, com meu grande amor, Rodrigo. E eu tô aqui me arrumando, gente, com minha querida Tatiane, gente, que é maravilhosa. Uma cabeleireira, assim, sabe, maravilhosa, com super talento. E ela está aqui, gente, ó, me arrumando. Além de cabeleireira, gente, ela é minha amiga também. É guia de presente. Ai, eu tô toda, né? A gente não é besta. Olha, olha só que ela só, por enquanto, gente, só fez o Babyliss. Olha como já tá ficando. Aquela pessoa já tá se sentindo. Gente, arrumadinha. Acabei de almoçar rapidinho. E agora eu vou pra casa pra me trocar. Colocar minha roupinha e esperar minha família também. Que 3:30, gente, é o casamento, né? No civil. Então partiu. Amores da minha vida, eu vou mostrar pra vocês o site que eu comprei as minhas alianças. Só sei, gente, que eu realmente amei de paixão. E o site, gente, que eu vou indicar pra vocês, porque quando eu mostrei lá no Instagram, gente, o meu casamento lá no civil, que eu vou compartilhar tudinho aqui com vocês, gente, todo mundo ficou, Tatá, onde que vocês compraram as suas alianças? E foi nesse site aqui, gente, ourovalejoias.com.br. E eu vou mostrar pra vocês todas as categorias que tem por aqui. Gente, tem muita oferta bacana. Realmente, gente, as alianças é uma mais linda que a outra. E aproveita, porque olha só, tá acabando a oferta, meus amores. Aí aqui, ó, nessa categoria alianças, tá vendo? Eu vou clicar aqui pra vocês. Então, gente, aqui nessa opção alianças, vocês vão encontrar alianças também, gente, de 10K, tá? Ou seja, tem de 10 quilates, 18 quilates e assim por diante, meus amores. Olhem só quantas opções. E o preço, gente, tá maravilhoso. Aqui no início, vocês vão encontrar também alianças em promoções, tá vendo? Alguns combos aqui. E aqui embaixo, gente, que eu vou mostrar pra vocês. E, gente, tem os comentários, gente. E os comentários todos com 5 estrelas. Vocês têm noção disso? E muito, muito bacana, gente. O carinho que eles têm no atendimento. Sabe? Eu simplesmente fiquei apaixonada. Tanto pelo atendimento quanto pelo produto. Quando chegou as minhas alianças, gente, eu e o Rodrigo ficou simplesmente encantados. Vocês têm noção disso? É, basicamente, sabe? Veio do jeitinho que a gente imaginou, do jeitinho que a gente sonhou. Então, gente, eu só tenho que agradecer muito ao pessoal do Ouro Vale Joias
pelo carinho e pelo atendimento. Então tá tudo aqui, gente, pra vocês. Entrem e confiram, tá bom? Amores, vou fazer questão de mostrar pra vocês, ó. A minha aliança, ela veio assim, ó. Nessa embalagem, coisa mais linda. Toda delicadinha, tá vendo? Com a fitinha amarrada. E dentro desta caixinha, gente. Só que essa caixinha, olha só. Ela é toda personalizada, que bonita, ó, deles. E super resistente, coisa mais linda. Tá vendo, ó? Maravilhosa. Aquela pessoa, né, que quer ficar exibindo agora, ó. Ai, gente, casada. Mostrando a minha aliança, gente, que simplesmente eu amei de coração, sabe? O pessoal lá são maravilhosos, o atendimento incrível mesmo. E assim, gente, Tatazinha, sabe que ia conseguir pra vocês um cupom de desconto. Por isso que eu consegui um cupom de 10%. É só você colocar lá, Tata10, tá bom? Que você ganha 10% de desconto. Aí aquela pessoa, né, marido? Vem cá, coloca sua mão aqui, ó. Coloca sua música. Ai, gente, coisa mais linda. Perfeita. A gente amou muito, né, amor? Nossa, não tem como não amar. Aí, não, e sem falar que eles colocaram o nominho também da gente. Nome, data. Ai, gente, que carinho. Né? Deus abençoe grandemente Ouro Vale Joias pelo atendimento. Porque eu acho assim, quando você vai comprar algo, gente, principalmente, né, uma aliança, né, amor? Que vai marcar a nossa vida, a nossa história. Sim. Eu acho que tem que ter, ser assim, um lugar que bom atendimento, um produto de qualidade. Que seja confiável, que hoje em dia é difícil achar a internet. Exatamente, e lugares confiáveis, né? Exatamente. Eu indico pra vocês, gente, de olhos fechados. Tatazinha tá indicando, tá bom? Ouro Vale Joias pra vocês. E use o cupom de desconto da Tatá, tá ok? Então é...